जय गणेश जय गणेश पाहि मम श्री गणेश श्री गणेश राक्षसम जय गणेश जय गणेश पाहि मम श्री गणेश श्री गणेश राक्षसम। Shuklam Varadaram Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasannavaddhanam Dhyayet Sarvaviknopashantayet Shuklam Varadaram Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasannavaddhanam Dhyayet Sarva Vikno Pashantayet Om. Namastê. Tudo bem? Chegamos ao nosso Ajaekapad ou Ajaekapad ou Ajaekapad, dependendo da forma como vocês forem ver nas diferentes versões da internet. Então, esse daqui vai estar na página 201 do nosso livro, The Divine Forces of Nakshatras. E esse capítulo 18, ele vai falar tanto do Devata de Purva Bhadrapada, quanto de Uttara Bhadrapada. A primeira coisa é que as referências védicas a esses dois devas, eles são, assim, mínimas. Então, dizer que essa interpretação é uma interpretação, digamos, literária, não é, porque não tem fundamento literário para isso. São muitas poucas as referências e eles se tornam bastante soltas, ok? É, a gente vai assumir que isso tem a ver com o rito funerário por conta do como a gente já viu antes do intervalo, esse lugar de ter um entendimento holístico, um entendimento global da história das nakshatras, ok? Mas existe também, como a gente também já conversou, um processo de transmutação que não é necessariamente a morte de você encarnado nesse corpo, mas a morte de algum processo de identificação também. Uma morte, vamos chamar assim, mais simbólica. Ok? Então, esse Ajaekapad chega num ponto de alguma das pessoas fazerem a assunção, ou fazerem a proposta, o Ajaekapad ser um dos Adityas. Ou seja, vai ter a discussão do que o Adya significa, sendo uma cabra, ou sendo um líder, ou sendo um motorista, ou sendo algo que não tem um nascimento definido, ok? Todas essas coisas tornam a discussão desses dois devatas bastante hipotéticas, ok? Ele vai ser referido como uma forma de dragão, ele vai ser referido como um que fica numa pata só. Portanto, é importante a gente entender o que a palavra cabra tem como um significado parabólico, ok? O que uma palavra elefante tem como significado parabólico? O que uma palavra cavalo tem como significado parabólico? E não só os animais na nossa frente. Ok? A gente pode traduzir, de um ponto de vista estendido, cabra como aquele que alcança lugares que nenhum outro alcança. Ok? Porque ele consegue
dá um impulso com uma só pata de trás, ele consegue escalar montanhas pedregosas que nenhum outro consegue. Ok? É uma característica que está dentro da cabra, que você pode chamar isso de cabra, mas não necessariamente ao chamar aquilo de cabra você vai estar ressoando ou enaltecendo essa característica da cabra. Você pode também dizer que cabra come capim, entendeu? E dentro de um lugar comum, cabra e cavalo comem relativamente o mesmo capim. Ok? Então, para a gente, dentro desse contexto aqui, ádia vai significar aquele que consegue escalar coisas difíceis de serem escaladas. Como a gente conversou, essa escalação vai ser um escalamento principalmente do processo de transmigração da alma. Ok? E o Ekapat vai ser um lugar de. Tem ao mesmo tempo que eles chamam de trovão, e a gente vai chamar isso de foguete espacial, certo? Algumas das pessoas vão associar isso bastante ao Shiva, porque o Shiva é um dos únicos que vai ser representado com essa característica de aparecer só com um pé. Então, principalmente lá em Orissa e tal, isso vai ser mais associado a uma das formas de veneração de Shiva. E também a uma forma Bhairava, que é uma forma um pouco mais transmutadora, vamos colocar dessa forma. É uma figura. A versão de Rudra de Shiva enquanto Bhairava é um lugar que você teme, aquilo é difícil, mas no final é benéfico. Esse lugar do Adyakapada também vai estar associado a versões shivaístas das mais pais viradas de todas, tipo aquelas que comem com um crânio humano, ou aquelas que pintam o corpo todo de cinza, ok? Todas aquelas coisas que a gente olha e fala assim, nossa, cara, socorro. Sabe, tipo, isso daqui é fora da caixinha. Isso também vai estar associado não só a essa nakshatra, mas a esse campo nakshátrico que é a Purva Yotara. Tem uns que deve ser come carne humana, tem uns que se vestem de pele, tem uns que, assim, tem doido para nossa cabelo ficar em pé de várias formas, tá? Mas todas essas coisas que são muito fora até da heterodoxia, que os heterodoxos falam, não, isso daqui é um pouco demais para mim, está muito fora dos limites, ok? Passou do que é assim viável. Essa nakshatra é uma nakshatra que essas duas nakshatras são nakshatras que questionam lugares aonde as pessoas meio que as pessoas questionadoras não chegam a questionar também. Tem uma figura cinematográfica que eu acho que é relevante, que ela também cita aqui, mas que é aquela figura do Hannibal Lecter. Vocês já viram aquele filme? É um filme bem horroroso. Mas é um filme que questiona ali, o cara questiona todos os limites da moralidade, todos os limites da decência, todos os limites da ética, todos os limites de qualquer coisa. E ele vira e fala: no fundo, no fundo, isso é uma convenção social, né, não? Se você, digamos, apertar a porca o suficiente, você vai ver que cai dentro de uma convenção social. Não que isso torne isso completamente inadequado, mas é tirar um lugar onde aquilo é natural, onde aquilo dali é o que é e que você não pode questionar. Portanto, essa nakshatra ela também vai ter muito um papel de questionadores sociais, reformadores sociais, pessoas que quebram paradigmas de uma forma bastante chocante. Aqui
também vai aparecer um ritual que é chamado de Radha Suya. Radha Suya é você transformar o rei herdeiro em rei oficial. Ok? Esse processo é um processo que a gente vai traduzir como coroação, ok? Mas a coroação, ela é um processo material de um processo energético que deveria existir por trás do processo de botar a coroa na cabeça de alguém. A coroa por si só não torna ninguém rei, do ponto de vista metafísico, ok? Se você não ativar a coroa energética da pessoa, aquela coroa, quando você botar, ela vai ser só um pedaço de ouro, digamos assim, com um preço de mercado alto. Ok? Mas para aquele processo, de fato, despertar esse rei interior, dois dos devas que eram trazidos para esse processo era o. Na mais curtiu, né? Porque chegou até aqui. Então, se você quer acessar o conteúdo inteiro desse curso fantástico, cara, esse curso está incrível. Manda um e-mail para thiagonamastei@gmail.com com dois Gs, como aparece aí, que aí você vê as condições atualizadas. Ou também dá uma olhadinha na descrição. Te aguardo. Namastê. Om Sharanam Ganesha, Om Gam Ganapataye Namah, Om Gam Ganapataye Namah.